Líder SA, o olhar do amanhã. Oferecimento Marston, soluções em recursos humanos para a sua empresa. Atendimento em todo o Brasil. Olá pessoal, com grande alegria estou aqui com vocês para mais um Líder SA. Hoje nós vamos conversar com Maurício Rodrigues, o presidente da Bayer Crop Science para a América Latina, que é a divisão agrícola da companhia. Ele também já ocupou o posto de vice-presidente de finanças para a América Latina na empresa. A Bayer é uma empresa inovadora com uma história de mais de 150 anos e competências centrais nas áreas de saúde e agricultura. Chegou ao Brasil em 1896 e o país é o maior mercado da Bayer na América Latina. Maurício soma mais de 20 anos de experiência, especialmente no agronegócio, gerenciamento de riscos e liderança de grandes grupos em diversas regiões. Anteriormente, a Bayer trabalhou para o banco BBA e teve uma extensa carreira na Monsanto. Rodrigues tem experiência global com passagens pelos Estados Unidos e México e é formado em engenharia civil pela USP, com diversos cursos de pós-graduação e extensão, inclusive internacionais. Maurício, uma honra recebê-lo no Líder SA. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Oi, Ricardo. É um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado pelo convite. Espero que a gente possa investir um pouco do tempo aí para bater um papo. E já agradeço desde então o convite de vocês. Nós que agradecemos e estamos muito felizes em ter você aqui conosco. Nós sabemos que o Grupo Bayer é um gigante e atua em diversas frentes, em especial na área de medicamentos e agrícola, e você está à frente desse desafio na América Latina da divisão agrícola, veio como anteriormente vice-presidente de finanças. Maurício, contextualiza um pouco para a gente como funciona, qual é a dinâmica da Bayer Crop Science. A Bayer é uma empresa multinacional, que tem três divisões no mundo inteiro, como você bem disse, a divisão agrícola, chamada Bayer Crop Science, uma divisão farmacêutica e uma divisão de consumos, que é chamada de Consumer Health. Ela acaba sendo bastante conhecida por essa divisão de consumos também, pela aspirina, pelo Bepantol, imagino que muitos conheçam os produtos, mas a divisão agrícola hoje representa mais ou menos metade da empresa globalmente. É uma empresa que está baseada em diversos países ao redor do mundo. E a América Latina, dentro dessa divisão agrícola, representa mais ou menos um quarto do faturamento global. Então, ela tem uma representatividade muito grande, evidentemente, muito em função da potência que é o Brasil e vários dos países, Argentina, México, do ponto de vista de potencial agrícola. Nós temos o hábito de contar as trajetórias dos grandes líderes aqui no programa e eu gostaria que você contasse a sua história profissional e pessoal, Maurício. Os nossos telespectadores e telespectadoras sempre têm essa curiosidade de como as coisas se desdobram até chegar à cadeira de principal executivo de uma companhia tão grande como a Bayer. A minha carreira, lá se vão quase 25 anos de formado. Eu sou formado em engenharia civil, aqui em São Paulo, pela Universidade de São Paulo, e pautei, apesar da formação em engenharia civil, pautei a maior parte da minha carreira na área financeira. Eu tive a oportunidade de trabalhar em dois bancos, antes de me juntar a uma empresa que na época se chamava Monsanto, e começar a minha trajetória na área financeira desde então. Foram 19 anos naquela empresa que acabou sendo adquirida pela Bayer e eu estou na Bayer nos últimos 3 anos, juntando aí já 22 anos no setor agro, que tem sido uma paixão para mim, né? Apesar da formação em engenheiro civil e ter essa base muito sólida na área financeira, eu desde então trabalho já mais de 2 décadas com o setor agrícola e aprendi a admirar, a reconhecer muito o trabalho e a entender a importância e a relevância do setor agrícola, não só no Brasil, na América Latina e no mundo de uma forma geral. Então, tem sido uma história de aprendizado bem grande,
E agora, mais recentemente, há pouco mais de 3 meses, eu tive o prazer de ser nomeado como responsável pela divisão para a América Latina, o que representou, sem dúvida, uma mudança expressiva de responsabilidade, mas que vem, de uma certa forma, como uma continuidade de alguém que já vem trabalhando há tanto tempo dentro do segmento agrícola e agora tentando aprender mais, conhecer mais de todas essas áreas, saindo da área financeira e tentando expandir o máximo possível para todas as outras áreas dentro da organização. Traz para a gente, Maurício, o tamanho do mercado agro. Nós sabemos a importância que tem o agronegócio para o nosso país. Afinal de contas, palavras até do Mark Reicher, que foi presidente do Grupo Bayer, o Brasil é o celeiro do mundo, quando eu entrevistei. Contextualiza para a gente a importância e quais são as estratégias que a Bayer tem implementado na divisão agro para o nosso país e, naturalmente, para a América Latina, pela qual você responde também. O agro vem crescendo absurdamente, né? Ele tem uma representatividade muito grande, não só em termos de empregabilidade, em termos de exportações, mas de geração de riqueza. E vem pautado muito num aumento de produção dentro de áreas, evidentemente com todas as limitações e com todos os cuidados para que isso fosse muito pautado no aumento de produtividade. Então, o que nós conquistamos ao longo das várias décadas foi efetivamente aumentar a produtividade do segmento agrícola, tentando trazer cada vez mais produtividade dentro da mesma área. E isso tornando o Brasil e a América Latina uma potência nisso. Eu acho que é interessante, se você olhar em termos de números, como que a gente representa, número um, em diversas commodities em termos de exportações mundiais, e normalmente pautado por essa produtividade, por essa capacidade agrícola muito forte. Então, talvez o segmento agrícola seja aquele em que nós somos primeiro mundo globalmente. E talvez por isso, estar nesse segmento no Brasil representa um pouco distinto do que em algumas outras multinacionais, onde nós somos vistos de igual para igual ou, em muitos casos, como referência para as outras regiões do mundo. Então, sem dúvida, é um prazer trabalhar nisso, é um desafio muito grande, mas algo que o Brasil vem consistentemente crescendo e se desenvolvendo. Maurício, dentro do que você tocou nessas questões da importância do Brasil, nós sabemos que grandes mercados consumidores, como por exemplo o chinês, o americano, o próprio europeu, em diversas das commodities, ele tem um nível de consumo maior do que a produção interna. Então a exportação sempre foi muito forte no nosso país. Como você percebe essa importância da exportação das commodities, mas também o posicionamento do Brasil enquanto indústria de transformação? Quer dizer, nós exportamos sim muitas commodities, mas como o Brasil está posicionado em vender também o produto transformado, ou seja, não só o insumo, mas também o produto final, não só a soja, mas o hambúrguer de soja, por exemplo. Nós temos nos desenvolvido nessa linha também, Maurício? Eu acho que, sem dúvida, nós viemos nos desenvolvendo ao longo dos vários anos. São investimentos feitos em diversas frentes, né? Mas, evidentemente, a gente continua com essa responsabilidade, com essa capacidade de exportação de produtos mais de base, que continuam sendo extremamente importantes. Mas acho que o que o agronegócio e as indústrias vêm se desenvolvendo ao longo do tempo é como que a gente vem aumentando a nossa representatividade também em outras etapas dessa cadeia de valor. E acredito que ao longo dos últimos anos a gente percebe um avanço significativo, ainda tem um caminho, acho que ainda tem um caminho importante, mas se percebe avanços a passos largos nas mais diversas frentes dentro do agronegócio e percebe-se que a gente está deixando de ser visto único e exclusivamente como um exportador de grãos e também atuando nas outras etapas da cadeia. Eu sei que você tem na sua agenda
temas como responsabilidade socioambiental muito presentes, né? Quais são as iniciativas que a Bayer Crop Science tem implementado junto também aos agricultores para o desenvolvimento sustentável da agricultura e, por conseguinte, do nosso planeta, não é verdade? Começamos do seguinte ponto. A Bayer, como estratégia, ela passa por três pilares: inovação, transformação digital e sustentabilidade. E nós somos uma empresa que globalmente investe muito em pesquisa e desenvolvimento. Nós estamos falando de mais ou menos 2 bilhões de euros investidos anualmente para desenvolvimento de soluções, tanto na área de sementes e biotecnologia, quanto na área de proteção de cultivos, além de vários produtos e serviços digitais. E isso sempre pensando em qualquer investimento em inovação, que também seja um investimento em sustentabilidade. Então, nós temos uma série de compromissos globais até 2030, que estão basicamente empenhados em ajudar a reduzir o nosso impacto ambiental em relação a esses insumos e recursos naturais, de forma, de alguma maneira, a reduzir a pegada de carbono da agricultura e apoiar pequenos agricultores com acesso a inovações, conhecimentos, parcerias ao redor do mundo. Um exemplo disso, do que a gente vem fazendo, é uma iniciativa que a gente tem chamada Carbono Bayer. A gente lançou recentemente no Brasil e na Argentina um programa chamado ProCarbono, que basicamente oferece vantagens para agricultores que optam por intensificar a adoção de boas práticas de manejo para aumentar a sustentabilidade e produtividade da lavoura. E isso, na verdade, vem de encontro com aquele conceito de como que a gente se torna cada vez uma empresa inovadora e que pense na questão de sustentabilidade da mesma forma. Muito importante essa questão que você tocou. Eu sei que, historicamente, executivos que passaram pela Bayer, como o Theo van der Loo também, são envolvidos com essa questão da diversidade, da equidade. Eu sempre digo que diversidade, na verdade, a gente nem deveria discutir, afinal de contas, todos nós somos diversos, né? Mas temos que fazê-lo para que a gente consiga transformar isso em equidade. Qual é a sua visão, não só sobre a importância, que é evidente que uma empresa, quanto mais diversa, mais criativa ela se torna, mas a importância de ter uma empresa do porte da Bayer e que historicamente tem gestores acompanhando essa agenda, e também, naturalmente, né, Maurício, de ter um homem negro, que nós sabemos que o quão isso é raro nos cargos de altos executivos, à frente de uma companhia tão grande. A gente vem numa jornada nesse aspecto, que é uma jornada de aprendizado. E acho que é muito importante dizer, isso não é algo, como você bem disse, que começou ontem. Não começou por um modismo, não começou simplesmente por uma reação a uma determinada ação. O que vem ocorrendo ao longo dos últimos vários anos, e você citou o caso do Theo, eu diria que ao longo dos últimos 6 a 7 anos, nós viemos investindo muito em tornar esse ambiente mais diverso e, antes de mais nada, um ambiente mais inclusivo. E o que que a gente fala com relação a esses dois aspectos que a gente comenta bastante? Tentar trazer mais diversidade para a empresa, mas assegurar e lutar para que aquele ambiente seja suficientemente inclusivo para que essas pessoas com formações distintas, com etnias distintas, com orientações sexuais distintas, homens, mulheres e assim por diante, possam exercer o máximo da sua capacidade. Isso é um ambiente inclusivo e é isso que a gente vem batalhando, porque não é fácil fazer isso. Porque a nossa sociedade, de uma forma geral, não é esse ambiente o mais inclusivo possível. A gente não precisa ficar falando sobre todas as disparidades, né? Então, já está mais do que provado que muitas das cotas e muitas das discussões que ocorreram no passado para dar acesso à educação às pessoas contribuiu bastante para a gente ter cada vez mais pessoas formadas e bem graduadas. Agora, acho que chegou a vez das empresas de fazer também a sua parte, de trazer essas pessoas muito bem
recém-graduadas para dentro das empresas. Nós temos muito trabalho a ser feito, mas eu acredito que a gente já está desperto àquilo que precisa ocorrer, caminhando na direção adequada, muitas vezes indo dois passos para frente, às vezes um passo para trás, anda mais três para frente, mas caminhando na direção correta e tomando atitudes que nos qualifiquem para cada vez mais ser considerada essa empresa inclusiva. O slogan do nosso programa é o Olhar do Amanhã, então eu gostaria de lhe perguntar em relação ao agronegócio. Nós sabemos que, sim, ele é muito pujante no Brasil, sim, ele vem crescendo nesse momento, inclusive, né, em razão de nós abastecermos, como você comentou, com commodities boa parte do mundo. Mas quais são as perspectivas que você vê para o agronegócio brasileiro, até do ponto de vista de tecnologia que você comentou, num horizonte de 5 a 10 anos, por exemplo? No Brasil, especificamente, o setor atravessa um momento único, que mesmo com todos os impactos da pandemia, a gente segue bastante otimista no trabalho que vem sendo feito no país. A gente tem, de uma forma geral, registrado um excelente desempenho, e a divisão agrícola tem crescido e tem, acho que, aumentado a sua representatividade, mas a gente continua acreditando nessa revolução que a gente vem passando e cada vez mais baseado em ciência e tecnologia, que, como eu disse, são pilares nossos dentro da empresa, para ganho de produtividade. Então, eu sou bastante otimista para a continuidade desse cenário de crescimento, esse cenário de criatividade, esse cenário de curiosidade e aptidão à absorção de novas tecnologias, de aceleração, de vanguarda, de interesse em adoção de novas técnicas de aprendizado. O avanço que a gente tem visto do ponto de vista da utilização da tecnologia cada vez mais para aumento de produtividade e também para questões de sustentabilidade é muito alto. O uso de dados já é uma referência e tende a ser uma tendência e tende a ser essencial nesse processo, porque no final do dia a gente tem um desafio muito grande, que é alimentar essa população crescente. Essa contribuição do setor agro é muito relevante, e é isso, uma junção de tecnologia, produtividade, sustentabilidade. Para mim, esse é o caminho para os próximos anos, e muito crescimento. Evidentemente, sempre lidando com todas as incertezas e complexidades de um ambiente macroeconômico, que todos nós que estamos inseridos dentro disso, lidar e saber lidar com todas essas crises e com toda a volatilidade que o país eventualmente passe. Mas, como eu disse no início da minha fala, eu continuo vendo um setor bastante resiliente e um setor bastante forte para atravessar todas essas crises e seguir crescendo. Nosso tempo chegou ao final. Eu quero fazer a você a pergunta que é a marca do Líder SA, porque estou realmente curioso pela sua opinião. Para Maurício Rodrigues, o presidente da Bayer Crop Science para a América Latina, qual o Brasil que dá certo? É aquele Brasil criativo, é aquele Brasil organizado, é aquele Brasil que valoriza todas as nossas diversidades, é aquele Brasil de vanguarda, é aquele Brasil sustentável. E nós, dentro da empresa, tem uma missão da questão de saúde para todos e fome para ninguém, que eu acredito que é um país que contribua muito para essa missão, que é um país que esteja altamente conectado em como que a gente produz mais, como que a gente produz de maneira mais sustentável, como que a gente olha para o futuro, esse futuro que a gente acredita que seja muito positivo e que a gente venha contribuir para trazer saúde para as pessoas, para eliminar a fome, para de alguma forma ser o mais eficiente possível e o mais respeitoso possível. Então eu sou bastante otimista com relação a esse Brasil para o futuro, evidentemente respeitando todos os desafios que a gente tem pela frente, todos os altos e baixos, mas no final do dia bastante otimista e bastante confiante de que a gente tem todos os elementos para ser esse país que dá certo. É só uma questão de seguir nesse caminho que a gente já vem trilhando, principalmente falando especificamente do agronegócio. Que mensagem espetacular você deixa, em especial vou fazer aqui, tomar liberdade e fazer uma aspas: saúde para todos e fome para ninguém. Maurício, muito obrigado por esse papo, quero lhe agradecer em nome
do Líder SA, dizer que as portas do nosso programa estarão sempre abertas a você e ao Grupo Bayer. Muito obrigado, Maurício. Obrigado a você, Ricardo. É um prazer novamente e até breve. Eu quero agradecer imensamente a audiência de todas e todos vocês e deixar sempre o nosso convite para nos seguir no Instagram, @ricardo.bmq, @líder.sbt. Vai ser uma alegria e uma honra ter vocês conosco. Até o próximo programa. Líder SA, o olhar do amanhã. Oferecimento Marston, soluções em recursos humanos para a sua empresa. Atendimento em todo o Brasil.